Bom dia, gente. Eu sou a Carol Make Love, mais conhecida como Carol Boneca. Se você já gostou desse vídeo, já deixa aquele like, eu tô atrasada hoje, hein? Sejam todos bem-vindos aqui no meu canal, tá? Já aproveita e curta esse vídeo, compartilha para todo mundo. Se inscreva aí, gatinho, deixa seu comentário que contribui para o crescimento do canal. Tô me arrumando hoje para minha consulta. Vou em duas consultas hoje, gente. Vamos, bora lá se cuidar, tá? É, tô aqui toda atrasada, eu vim fazer esse vídeo improvisado, toda atrapalhada. Não ligue se eu errar as palavras. Acessei no YouTube meu canal secundário, lá eu danço funk, tá bom, gente? Meu canal secundário é Carol Boneca Oficial. Acessem lá, tá bom, gatinhos e gatinhas? Vamos que vamos! Como vocês devem ter reparado, eu tô toda louca hoje. Daqui a pouquinho eu tenho que sair de casa, são 9h40 da manhã. E tem que estar lá às 11h. Sabe como é que é mulher, né? Eu acordei 7h30. Mulher é um caos pra se arrumar, gente. Ah, e eu vou falar o tema de hoje, né? Nem deu tempo de falar ainda. O tema de hoje é tudo tem uma fase, tá? Já vinha pensando nesse tema aqui alguns dias atrás. E hoje eu vou falar pra vocês, tá? Mostrando eu o look, a maquiagem, eu me arrumando, toda atrasada. Bom, tudo é uma fase, é um tema bem, como se diz, bem falado aí, viu? Por que tudo é uma fase na vida? Tudo tem que passar. Tudo é um ciclo na vida da gente. Imagine se a gente não tivesse crescido. A gente teria ficado criança, não teria casado, não teria conquistado seu emprego, a sua faculdade, a sua família. Então, a gente tem que passar por todas essas fases: nascimento, infância, né? Adolescência e adulto. E depois a velhice, né? Lógico. Então, tudo é no seu tempo. Tudo é no tempo de Deus. Deus preparou a gente. Assim, como fosse uma árvore, né? Para crescer, para nascer, crescer e morrer. Então é tudo no tempo de Deus. Não se desespere, gente. O que é seu, o que é melhor ainda tá por vir. Tudo é uma fase. Aquela fase que passou lá ruim, que você passou na sua vida, ou que você tá passando, vai passar. E vai passar para melhor, porque depois de uma tempestade, né? Pode ter certeza que vai vir o melhor. Para você. Para você ou para você homem ou para você mulher, né? Então tudo é um ciclo, a gente tem que encerrar um ciclo para entrar em outro. Então não se desespere. Tá? Tudo é uma fase na vida da gente. A gente tem que passar por todas essas fases para amadurecer, crescer, evoluir. Sem a gente passar pelo pior, a gente não vai encontrar o paraíso, né? O melhor pra gente. Né? E daqui a pouquinho eu vou para minha consulta, gente. Gostaram do tema de hoje? Tudo é uma fase? Tudo é uma fase. Nascer, crescer, morrer. O melhor ainda está por vir. Não se desespere. Tá bom, galerinha? Vamos lá se cuidar. Vou para minha consulta do nutricionista. Eu ando com dificuldade para emagrecer. Seja o que Deus quiser, gente. Vou terminar aqui de me arrumar e vou mostrar o look aqui para vocês. Estou toda desesperada. Como estou um pouquinho atrasada, nem vou falar muito hoje, tá, galerinha? Só vou terminar aqui de passar a chapinha, mostrar o look e, ó, me arrumar e vazar. Eu tô atrasadinha já. Tá bom? Vou passar uma chapinha só por cima, só. Quase que não saio, né? Por causa da pandemia, né? Mas se você aí que vai sair, se cuida, viu, gente? Usa máscara, passa álcool. Eu por mim nem iria, mas como eu preciso, né? Eu vou arriscar aí. Eu já tomei a primeira dose, né? Mas ainda a gente tem que se cuidar mesmo tomando vacina.
Meu pai, vamos lá. Prontinho, gente. Não ficou lá aquelas coisas, mas já tá pra quebrar o galho. Né? E é isso aí, galerinha. Terminar de passar maquiagem agora. Mulher assim, ó. Tá atrasada, ó. Aí ela corre. Ai, ai. É complicado ser mulher às vezes. Ainda mais eu que sou vaidosa, extremamente vaidosa, é complicado. Complicadíssimo. Vou me arrumar aqui, ó. E vou vazar. Tô toda louca hoje. Nem vai dar pra mim conversar direito com vocês. Passando tudo errado. Passar um perfuminho, já era. Agora eu vou mostrar o look e a make aqui pra vocês, tá? Espero que tenham gostado desse vídeo, tá? Desculpa aí a pressinha que eu vou ter aqui na consulta. Olhem. Agora eu vou ficar de pezinho aqui pra mostrar um look pra vocês, tá? Galerinha, sejam todos bem-vindos aqui no meu canal. Olha o look que eu preparei pra vocês, gente. Dá aquela voltinha básica. E é isso aí, galerinha. Deixa seu curtir, deixa aquele like, deixa aquele comentário. Bom final de semana para todos vocês. Espero que tenham gostado desse vídeo. Tudo é uma fase, não se desespere. Existe tempo de nascer, morrer e viver. Viver, nascer, nascer, viver e morrer. É isso aí, galerinha. Tudo tempo de Deus, não se desespere. Um beijo e até a próxima.